Romanos capítulo 13, versículo 14. Revistam-se do Senhor Jesus Cristo. Deus, que é perfeito amor, não pode guardar rancor. Se o fizesse, não seria perfeito amor. Pense nisso. Se Ele guardasse rancor de nós, como poderíamos orar? Como cantaríamos para Ele? Como ousaríamos entrar em Sua presença se no momento em que nos visse, Ele se lembrasse de todo o nosso passado lastimável? Como entraríamos em Sua sala do trono, vestindo os trapos de nosso egoísmo e de nossa glutonaria? Não poderíamos. E não iremos. Ouça esta passagem impressionante da carta de Paulo aos Gálatas e sinta o coração disparar. Pois os que em Cristo foram batizados, de Cristo se revestiram. Gálatas 3, versículo 27. Quando Deus olha para nós, Ele não nos vê, Ele vê a Cristo. Nós o vestimos. Estamos ocultos nele, estamos cobertos por ele. Presunçoso, você diria? Sacrilégio? Seria se fosse invenção minha, mas não é ideia minha, é dele. Somos presunçosos não quando nos maravilhamos com sua graça, mas quando a rejeitamos. E somos sacrílegos não quando clamamos por seu perdão, mas quando permitimos que os pecados assombrosos de ontem nos convençam de que Deus perdoa, mas guarda rancor. Não esqueça, Deus perdoa sem guardar rancor. Não é maravilhoso isso? Ore comigo agora, Pai Celestial. Quero ter sempre em mente que em Tua perspectiva eterna, Tu me vês aperfeiçoado semelhante a Cristo. Que essa verdade sirva de estímulo para minha caminhada diária e que eu possa me render cada vez mais à Tua obra em minha vida. Em nome de Jesus, amém.